Eu sou Alden Garcia e hoje vou falar do Yamaha NTX500. E é claro que essas e outras novidades você encontra na Music Factory, na Rua do Proletariado número 15A em Karnashid, ou acesse www.musicfactory.pt. Pois é, eu tô aqui com esse violão que é da série NX, da Yamaha, né? Os violões que são cordas de nylon. Né, mas são ainda violões eletroacústicos, né, eles possuem o sistema de captação e o pré, etc., e também funciona para tocar acusticamente. A série NX da Yamaha, ela tem na verdade os modelos da NCX, que são modelos com o corpo no formato mais clássico, o braço também, né, aquela coisa do violão tradicional de cordas de nylon, e a série NTX, que vem com esse formato de corpo mais fino. Ele é bem leve, esse violão, né? O fato do corpo ser mais fino, ele torna a tocabilidade mais leve, o perfil do braço também é mais fino e também torna a tocabilidade mais agradável, né? Essa era a intenção da série NTX. Esse modelo aqui em questão é o NTX500. Aí dentro da linha você tem os modelos 500, 700, 900, vai até o 1200, e um ou outro tem mais de uma variação, né? Então acho que os 700, 900, eles têm uma versão R, versão normal, né? Ao todo dão 7 modelos, mas na verdade é só o 500, 700, 900 e 1200, né? E esse violão, qual que é o segredo aqui, né? Tinham que fazer isso, mas aí os céticos podem acreditar que, ah, mas eu vou fazer um formato de corpo mais fino, vou perder som e não sei o quê. Não, para isso a Yamaha tentou também para esse detalhe, e aqui tem duas coisas que eu quero ressaltar que fez desse violão realmente ele ter um som, uma projeção de som, uma acústica ainda bem alta para um violão desse corpo. Eu não sei se vai dar para ouvir aí no microfone. Né, quer dizer, acusticamente ele já fala bem alto. Né? Qual que foi o segredo aqui? Né? O formato dos bracings desse violão e a posição deles, o que, que são os bracings, né? Antes de eu começar a falar? Os bracings são aquelas hastes de madeira que ficam embaixo do tampo e sobre o fundo do violão também. Então essas hastes aí têm formatos, às vezes tem formato X, formato leather, elas têm uma logística aqui. E os bracings, eles são feitos para controlar a movimentação do ar dentro da caixa acústica do violão, que é o que faz a projeção sonora, né? O que faz, influi na projeção do som, no volume que vai sair o som. Então eles descobriram um formato de fazer o posicionamento dos bracings de forma que aquilo projete um som mais alto, né? Que a movimentação do ar provoque uma projeção maior sonora. Aliado a isso, a boca ovalada, que diz aí também que tem uma ciência quanto a isso para também o som ser projetado mais alto. Verdade é que realmente eu não senti nenhuma diferença entre um violão normal e esse com corpo mais fino. Particularmente eu já tive um violão da série APX da Yamaha que também era esse mesmo corpo. Esse mesmo corpo que aí já é a série dos violões cordas de aço, que teria o APX, CPX e etc. O APX era justo o que vinha com o corpo slim, e realmente o som, eu acho que não deixa nada a desejar, não tem, a questão de volume, não se preocupe quanto a isso. Foi mesmo uma proposta de ter um violão leve, ele é bem leve mesmo, confortável, pensando na quantas horas, né, o músico vai passar ali tocando aquilo. Então um corpo bojudo assim, ele provoca um certo desconforto depois de umas horas, dor no ombro aqui da posição e tal, o peso do instrumento influi também. Então foi mais voltado para esse conforto mesmo no uso pessoal.
Yamaha NTX 500 possui o tampo todo em spruce, as laterais e a parte de trás em nato, que é o tradicional mogno oriental, o captador piezo na ponte feito em rosewood faz conjunto com o pré System 73 da Yamaha. O pré possui controles de volume, um equalizador de três bandas com grave, médio e agudo, uma chave de controle de frequência dos médios, um afinador cromático e um indicador de bateria fraca. O braço é feito também em nato, com escala em rosewood. Os carrilhões são cromados com pinos pretos, em estilo vintage. No corpo ainda encontra-se o compartimento para a bateria. O NTX 500 é alimentado por duas pilhas de tamanho AA. Outro detalhe que me surpreendeu positivamente aqui no violão, como você viu aí na descrição, ele, por ser um violão eletroacústico, ele tem uma captação piezo aqui no rastilho, ligado ao pré Yamaha, que é o System 73. E isso tudo, lógico, tem que ser alimentado para uma bateria. E não sei se isso vende agora, mas eu fiquei surpreendido positivamente, muito feliz, que a partir de agora você alimenta o pré da Yamaha com duas pilhas tamanho AA e não mais aquela bateria de 9 volts, que já estava se tornando uma bateria cara, difícil de se encontrar, principalmente se você está numa situação de emergência, né? Está no meio da gig, ah, deu um problema, é a bateria e tal. Pô, todo mundo tem pilhas, né? E pilhas recarregáveis, que foi o que me deixou assim surpreendido positivamente. Posso usar um par de pilhas recarregáveis e não preciso mais comprar pilha, porque bateria, não sei vocês, mas eu nunca tive uma boa experiência. Uma vez só tentei comprar uma bateria 9 volts recarregável e aquilo realmente não funcionou para mim. Não pegava a carga e não funcionava direito. Eu tinha uma guitarra de captação ativa e pelo menos para aquele propósito não funcionou direito. Então também foi uma mudança muito positiva a respeito do NTX 500. Vale a pena, gostei muito, principalmente da característica dele ser muito leve, ter um som muito alto e esse perfil de braço mais confortável. Então, assim, recomendo, pode testar, você vai gostar. E custo-benefício, acho que é uma solução para quem toca esse tipo de som, custo-benefício. Vale a pena, teste então Yamaha NTX 500. No site do fabricante você encontra maiores informações sobre o produto, assim como a ficha completa das especificações técnicas de todos os modelos das séries NCX e NTX. O Yamaha NTX 500 vem em três opções de acabamento: Brown Sunburst, Black e Natural. E sempre que chega nesse momento, eu gosto de agradecer a você que chegou até aqui, que nos assistiu até o fim, né? Um muito obrigado a você. Você já conhece o canal da Music Factory no YouTube? Eu tenho colocado sempre o link aqui, clica lá, se inscreva no nosso canal, ativa o sininho das notificações, siga-nos nas nossas redes sociais e aguarde, porque, claro, a cada novo episódio, uma novidade que a Music Factory traz para você. Um grande abraço, fique com Deus!